Olá, bem-vindos. Meu nome é Sensei João Paulo. Sou praticante de Buguei na linhagem Kazeno Ryu Ogawa. Sou aluno de Shidoshi Thiago, que por sua vez estudou com Shidoshi Shodan. Este, por sua vez, estudou com Sensei Ogawa, que do Japão trouxe ao Brasil os ensinamentos da linhagem Kazeno Ryu Buguei. Através dessa nova série de documentários, a ideia é somar, através de outros documentários já produzidos em nossa escola, conteúdo que, por meio de minha visão, tragam uma contribuição aos estudos daqueles que se interessam pela linhagem Kazeno Ryu Buguei. A intenção com a produção desses vídeos documentários é contribuir e complementar com outros vídeos já produzidos em nossa escola, trazendo assim mais informações e referências a estudantes e outros tipos de pesquisadores que se interessam pela cultura do Buguei. Dessa forma, serão apresentados assuntos diversos, desde as disciplinas estudadas em nossa escola, passando por a parte antropológica e até mesmo outros assuntos que sejam relevantes. Dessa forma, iremos iniciar com um vídeo documentário sobre Kenjutsu. O Kenjutsu foi a primeira arte com a qual eu tive contato na escola de Buguei em 2005, por meio do acesso a esta arte permitida por Shidoshi Thiago. Além disso, realizei outros estudos de Kenjutsu nos diversos encontros internacionais e eventos internacionais promovidos por nossa escola, onde tive a oportunidade de, em conjunto com outros estudiosos do Buguei, aprimorar e aprofundar os estudos na arte de Kenjutsu, e não somente no Kenjutsu, mas também em outras artes que são cultivadas dentro do Buguei. Assim, peço que assistam esse vídeo documentário. Obrigado. Kenjutsu, termo japonês que designa a arte de esgrima, e tem seu princípio fundamental a utilização da katana, a espada samurai. O Kenjutsu está inserido dentro de Kobujutsu, sendo esta uma denominação para as artes antigas de guerra, sendo que Ko é o kanji que representa velho, Bu, o kanji que representa guerra, e Jutsu, o kanji que representa arte. E essa palavra tem sido muito utilizada como um referencial às práticas com armas. Ao contrário de muitas teorias existentes a respeito do Kenjutsu, tal arte se solidificou em conceitos militares de disciplina e comportamento, não estando totalmente vinculado à guerra em si. Dizem os mestres antigos que o surgimento da arte da espada foi marcada desde que um antropóide, ser antecessor ao homem em escala evolutiva, retirou do chão um osso e o arrebatou contra a cabeça de um outro, caracterizando assim o primeiro movimento da arte da espada, conhecido na atualidade como Shomenkiri, corte frontal na cabeça. Portanto, torna-se profundamente complexa a análise histórica do surgimento de fato da arte da espada. A arte da espada começou a se difundir através de famílias que buscavam o poder, utilizando como artifício a espada para a concretização do seu domínio. A partir de então, a arte da espada foi tomando um cunho como sistema militar, e não somente um conjunto de técnicas para o manuseio de uma arma para o combate. A chamada classe samurai tomou então forma de um grupo militar, responsável pela segurança e manutenção do shogunato, passando a ser considerada uma classe social de alto grau de poder. Foi dado ao samurai o direito de portar duas espadas japonesas, a katana e a wakizashi, como forma de destaque social e defesa em nome do shogun. Seguindo um desenvolvimento lento e gradual, a arte foi absorvendo adeptos, passando a ser considerada também como um sistema educacional, contendo como praticantes desde os mais simples camponeses até os nobres das classes mais elevadas. Foi obrigada por consequência a manter um cunho não só guerreiro, mas cultural e educacional. O Koryu e seu aspecto clássico representam, em suma, características remanescentes que correspondem às necessidades vigentes em épocas em que a espada ainda era a mais forte arma empunhada pelo homem. É comum na prática de suburi, exercício sozinho, o praticante se sentir inicialmente mal. Quando praticado de verdade e em uma escola séria, o mestre indica o caminho da solidão como forma de se encontrar com a espada. Assim, Kenshi e espada, durante a prática do suburi, se encontram em um caminho. Sotaidosa é a prática do suburi com uma segunda pessoa. São exercícios combinados que proporcionam o desenvolvimento das noções de Maai,
velocidade, angulações e raciocínios de aplicação da técnica. São vitais para o processo de aprendizado e devem ser praticados com firmeza, atentando-se principalmente à postura. AOAC. Também em dupla, o AOAC se diferencia do Sou Otai do Osá, por serem sequências mais complexas, embora curtas. Cada AOAC possui 10 sequências onde é visível a atuação do Tori e do Uke, pois, da mesma forma que no Suburi, há um vencedor. As sequências devem ser treinadas com grande firmeza e velocidade, de forma que tanto Tori quanto Uke tentem o êxito em suas investidas, partindo-se do princípio que os dois começam os ataques e as defesas de ambos. É necessário o esforço para dominar o Maai do oponente, agindo com malícia e estratégia. Kumitachi. Também realizado em dupla, o Kumitachi se caracteriza por uma sequência longa de ataques e defesas combinadas, porém de maior grau de dificuldade. As noções de Maai devem ser mais desenvolvidas, bem como toda a noção de movimentação. No Kaze, Nori ou Bugei, o Kumitachi não possui ritmo constante, mas variando na velocidade de acordo com a situação estratégica. Uma outra característica marcante é que, nessa linhagem, não há vencedores, finalizando sempre em um empate. Estudar uma sequência de ataques e defesas que prepararão a mente do adepto para o entendimento do sentimento verdadeiro do combate na antiguidade pode não ser suficiente para que este compreenda de fato a razão de cada movimento. Assim, as grandes escolas conservam as formas primárias para que a lógica das movimentações faça sentido durante tal prática. Através do Kumitachi é possível perceber as características peculiares de cada linhagem. Conhecendo as raízes históricas da arte da espada, podemos avaliar suas formalidades, que sobrevivem ainda hoje em pouquíssimos lugares, geralmente sustentados por uma tradição familiar e extremamente fechada. Para se entender a arte da espada acima de tudo, deve-se perceber a grandeza e complexidade que a rodeia, desde suas fundamentações de combate até suas bases para o desenvolvimento psicológico.